Qual é o tratamento básico de qualquer fratura? Então quando a gente pensa então que a fratura nada mais é do que a perda da continuidade óssea, o primeiro passo ou o primeiro tratamento básico para qualquer fratura se chama redução de fratura. O que, que significa redução da fratura? Redução da fratura nada mais é do que encostar, né? ou seja, reduzir o espaço que foi criado. Então, se a fratura é uma perda de continuidade óssea, a redução da fratura na verdade significa encostar osso com osso. Para que haja calcificação, eu preciso reduzir a fratura, ou seja, encostar as extremidades ósseas e alinhar essas extremidades ósseas. E depois eu preciso de imobilização. Por quê? Osso encostado com osso e sem movimento gera calcificação. Isso pode acontecer em até em articulações que ficam muito tempo sem mobilidade e que geram.